situação de frente de quadra, rede na verdade, e fundo de quadra. No exercício anterior, o Vitor fez a movimentação para frente e ele só simulou que estava batendo a peteca. Voltou, rotacionou o tronco, girou e bate no pompom. Nesse segundo momento agora, o Vitor, eu vou jogar a peteca para ele, ele vai simular bater na peteca, ele vai bater na peteca, na verdade, agora, na peteca, vai voltar e bate no pompom, que é uma situação de jogo. Peteca de frente de quadra, frente de rede e peteca de fundo de quadra. Deixa eu fazer bem devagarzinho para vocês possam entender. Primeiro o Vitor vem para frente, vai voltar devagar, bater no pompom, vou esperar ele chegar e jogar aqui. Ok? Presta atenção aí, pessoal. Vamos lá. Vindo a iniciar o exercício. Vamos lá. Vai. Um e dois. Um, dois. Um, dois. Bateu? Vem. Um, dois. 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 Aê! E claro, isso vai ficar fácil com o tempo de prática. Você tem que praticar. Faz primeiro sem a raquete, faz só com a raquete batendo só no vento. Depois você vai parar para o teu coleguinha aí, o seu irmão, o papai, pegar a peteca para você e jogar ali para você e você vai batendo o pompom lá para você ir praticando. Claro, isso é só uma ideia que você possa estar fazendo aí em casa. Vocês vão criar um jeito de vocês aí, que eu tenho certeza que vocês são muito inteligentes e vocês vão se adaptar ao melhor jeito de vocês. Aqui, professor, já está passando uma base para vocês e vocês podem estar fazendo aí em casa. Mas cada um com a sua realidade. Ok, pessoal? Muito obrigado. Tchau, tchau.